Palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 13, versículos 18 a 21. Naquele tempo, Jesus dizia: a que é semelhante o reino de Deus e com que poderei compará-lo? Ele é como a semente de mostarda que um homem pega e atira no seu jardim. A semente cresce e torna-se uma grande árvore, e as aves do céu fazem ninhos nos seus ramos. Jesus disse ainda: com que poderei ainda comparar o reino de Deus? Ele é como o fermento que uma mulher pega e mistura com 3 porções de farinha até que tudo seja fermentado. Que bom saber que Deus leva a sério as coisas pequenas. Que bom saber que o olhar, o sorriso, a gratidão, o cumprimento, a iniciativa de ir ao encontro da pessoa, a capacidade de escolher, a capacidade de ouvir as pessoas, todas essas coisas, por menores que sejam, merecem a nossa atenção. São sementes do reino de Deus. Como uma pequena semente de mostarda, que depois se torna uma hortaliça, como um fermento totalmente desproporcional com o tamanho da massa, no entanto, ele é que a faz crescer. Ele é que faz com que a vida realmente possa se desenvolver. Começamos o dia de hoje com a graça do Senhor, louvando-o justamente porque ele quer que o seu reino cresça através dos gestos, das palavras, dos pensamentos, das coisas mais simples de nossas vidas. É palavra de vida eterna.